Avião que transporta fuzil, joia ilegal, cocaína, não é um episódio de Narcos, né? É um episódio dos aviões da FAB no governo de Jair Bolsonaro. A gente falou hoje sobre o fuzil, a gente já tem falado amplamente sobre as joias ilegais transportadas pelo governo de Jair Bolsonaro, a gente não sabe a origem direito, e a gente tem o episódio da cocaína em junho de 2019, 39 quilos de cocaína encontrados no avião da FAB, que voltava da Espanha, da Europa, na comitiva de Jair Bolsonaro. Com o sargento também, né? Com o sargento, 5 militares envolvidos, um deles também é esse sargento. Os aviões da FAB no governo Jair Bolsonaro viraram praticamente um transporte de crime organizado, né? Eu acho o seguinte, que tinha que ter um aplicativo, FabLog. Precisa trazer joias, armas, drogas. Baixe o aplicativo FabLog e traga sem imposto, sem declarar, sem problema nenhum. O que o William trouxe aqui é inacreditável. A gente está falando do pacote completo. Você lembra de mais alguma coisa? A não ser que tenha, sei lá, traficado pessoas, né? Pra prostituição, não tem, assim, tráfico de pessoas, de órgãos. É o que falta achar, tráfico de órgãos, por exemplo.